Quer tocar pra cá? Vai, esses bezerrinhos vai ser. Vamos para lá, crianças. Aqui é lugar só de adulto. É, deixa as crianças ir brincar lá fora. Essa criança está só amaciando a teta para você, né? É. É bonito o bichinho, né? Ah, é bonito demais, nossa. Ainda mais assim gordinho, gostão. Aí você só vai manuseando ela aí, né? É. Trabalhando a bichinha aí. Aqui só vai mexendo com os dedos aqui e pro leite soltando. É, e o barginha vai enchendo. Olha o barulhinho que bonito, ó. Isso aí exige técnica, né, Sebastião? Existe. Não é qualquer um, não, né? Não. Porque se eu sentar aí, meu filho, não sai um pingo de leite aí. Ah, ah, eu nunca mexi, né, com leite, é, né? É. Aí eu deu de idade 6 anos que eu tiro leite. Ah, eu tenho um cunhado lá em Cachoeiro, e se eu trouxer ele aqui, passa a mão nesse bar, não deixa você mexer nisso, não. É mesmo? Ele gosta? Ele toma da sua mão e vai trabalhar, é. Ele gosta. Ele gosta, bicho. Gosta, mas gosta mesmo. Ele chegava lá na casa do sogro dele, ele acordava 3:30 da manhã, para 4 horas começar a tirar leite. Nossa. Porque lá tem que, cedinho tem que estar o leite já tirado. Tem que estar tirado, pro caminhão apanhar, né? É, pro caminhão apanhar. Ele acordava cedinho, rapaz, ia para lá e metia a mão na guetinha, ajudar os cunhados dele. Gosta mesmo. Mas é gostoso. É um serviço bom, eu gosto de mexer com a tiradinha. É, nosso pai, tratar de um porquinho, tratar de uma galinha, tirar um leitinho, né? É bom demais, nossa mãe. Trabalha muito, né, Sebastião? É, é o dia inteiro, né? Não tem parada, né? O tempo todo trabalhando. É o dia todo. Mas é um serviço gostoso fazer. É gostoso, só tá vendo ali tudo, criação. Exatamente. Eu tenho de idade de 6 anos que eu mexo no curral. Eita, ferro. Já. Começou cedo, hein? Comecei novinho. 6 anos de idade? 6 anos de idade. É, mas na roça é assim mesmo. O sujeito começa cedo, né? Hoje eu fico olhando aí, esse sapazinho novo, não sabe fazer nada. 17 anos. 17 anos. Eu tenho um de 17 lá. Ele ainda não decidiu o que ele vai fazer, não. Tá estudando, é estudioso pra caramba. Eu tenho um neto. Mas não, hoje em dia, o que vale mesmo é o tal do estudo, agora, né? Vai fazer agora dia 16, agora faz 15 anos.
Também não sabe fazer nada, tadinho, negócio assim de roça, nada, não. Até estudando, né? Aham. Falei pra ele, ó, meu filho, você tem que estudar mesmo. É. Porque não é desse bicho roça, não, que você não aguenta, não. Não, é só se começar igual você começou cedo, Sebastião? É. Cedo. Eu não tenho disposição, assim, igual eu te falei, eu não, além de não saber fazer nada, eu não tenho muita disposição para poder pegar o serviço da roça, que é pesado. É pesado. É, o serviço pesado. O serviço da roça é pesado. É pesado. Não pensa que é brincadeira, que nem não. É, agora você desamarra o bichinho, deixa ele aproveitar o resto. Agora aqui eles vão mamar, vai encher. E tem muito leite aí ainda. Tem? Com certeza. A vaca, ela dá uma escondidinha também. Ela não deixa soltar tudo. É. Aí você chama o nome dele, ele vem. Ele vem. Vem na manha, macia a teta pra você. É de um a um. É de um a um. É. E como é que é o nome desse aí? Essa aqui chama Braúna. Aí o bezerro é o mesmo nome da mãe. É o nome da mãe, Braúna. Aí depois, quando cresce, você pode bota outro nome, né? Aí ou não? Já é outro nome. É. Ele muda de nome. Muda de nome. Porque aqui é porque a vaca chama Braúna e chama é isso, velho. Chama pelo nome da vaca, é, da mãe, o bezerro vem. Aí o bezerrinho vem. É. Tem 50 anos que eu mexo com isso. Nosso pai. 50 anos. É a sua idade, né? É a minha idade. Eu tô com 60 anos. É, desde 6 anos você começou, né? 6 anos. É a vida inteira, né? A vida inteira. É, rapaz, mas vou te contar um negócio, hein? Vou te falar uma verdade aqui. Você vai viver mais do que os outros, tá? E outra, é uma tranquilidade, não tem estresse, não tem, né? Naquela época a gente... Era só serviço mesmo, estudo foi muito pouco, estudo mesmo eu tenho muito pouco, mas é serviço que eu tive. Uhum. Eu só tenho o segundo ano de março. Sei. Não tinha prazo de ficar estudando. É, naquela época é verdade. Acabava de tirar leite de ir para as baixas plantar arroz, era colher arroz, e o tempo da gente ia passando naquele tempo. Não era esforçado igual é hoje, né? Então a gente não deu muito valor ao estudo, o que a gente perdeu, né? Aham. De ter esforçado, né? Certo. É, não, é verdade, eu sei como é que é. Meu pai também só tinha o ginasial, que eles falavam, né? Aham. Não, nem ginasial, não. Era só primeiro grau mesmo, é só o básico mesmo. É o primário que eles falam. Uns amigos, a gente foi criado junto na fazenda do pai deles. Uhum. E eles formou para a médica, né? Uhum. Tem um que trabalha aqui em Resplendor, doutor Carlos. Uhum. Então, ele falou assim, rapaz, você tem que estudar, rapaz. Rapaz, mas como é que estuda, moço? É, ué. Vocês, o pai de vocês tem dinheiro para pagar para vocês. E o meu não tem não, rapaz. Não tem jeito não. É. É, cara, eu não sei. Eu não sei qual que é o melhor. Mas eu acho que a pessoa, ela tem que procurar ser feliz naquilo que ela faz. Exatamente. É naquilo que ela gosta. Se bem que eles partem lá para a cidade, vão estudar também, lá eles criam outro ramo de amizade. É outro, é estilo de vida. Eles são felizes também da maneira deles, né? Exatamente. Mas assim, eu acho que a pessoa que vive igual você, por exemplo, aqui, ó. Ah, mulher, mata um frango e vão comer um frango com quiabo assim de semana. É verdade. Né? Assim, acho que a pessoa vive mais, a pessoa, né? É
É mais gostoso. E a Brauninha tá aguardando ansiosamente, né, Brauninha? Certo. Pela teta da mamãe, né? Só que vai chegar num ponto, você vai cansando. Ah, cansa, é verdade. Eu, pelo zento mesmo, eu tô... É, e 60 anos, quer dizer, já, o cara já tá meio, né? Vai mesmo, é verdade, isso aí é normal, né? A gente vai cansando de ficar mexendo com isso. E eu falei com o meu... Calma, Brauninha, calma! Isso é boa. Falei com o meu filho, você podia ir embora, você tomar conta do sítio, uhum. Você tá novo. Eu falei assim, pai, eu não quero mexer com terra, não. É. É porque acostuma no outro estilo de vida, lá igual eu falei, aí depois eles não querem saber. Não, não quer não. Ele mora nos Estados Unidos, né, já tem 10 anos. Ah, ele tá nos Estados Unidos. É. Aí eu falei, pai, você podia vir embora, meu filho, você cuidar da terra, porque... Aí já tá ficando cansado. É. Ah, pai, não quer mexer com terra, não. É. Cada um tem um, né? Eu, por exemplo, se eu pudesse, é o que eu queria. Aposentar num lugarzinho assim, ter umas vaquinhas. Não digo nem pra eu ir lá trabalhar e tirar o leite, não, mas tem uma pessoa pra tirar o leite. Não é? Né, pra, um caseiro ali, porque na hora que eu for pra cidade, ele vai estar tomando conta da propriedade. Isso. Se eu pudesse, eu faria mesmo. Porque eu gosto, entendeu? Aí já o seu filho, por exemplo, não quer. Não tem, quer. Tá na mão, é só ele vir, né? Não quer. Mas ele não quer. Eu só tenho 3 filhos. Eu tenho 2 meninas e ele, o homem. Uhum. Uma foi para os Estados Unidos, ficou 10 anos lá, voltou, comprou uma fazenda no Mato Grosso, tá morando em Mato Grosso. Nossa, comprou uma fazenda lá? Comprou. Ah, então tá bem. Empreendedor com a gente. Ah, sei. É, mas ela tem a vida dela lá pro Mato Grosso, longe, né? Longe. Casada? É casada. Ah, tá. É. Mas é assim mesmo. Ela fez a vida. Como diz o outro, a gente cria filho, não é nem pra gente, né? É. Espalha mesmo, um vai pra lá, outro vem pra cá, o outro não tá lá nos Estados Unidos, olha a distância. Muito mais longe, mais difícil de ver, né? É, essa passou 10 anos sem a gente ver ela. Você tem internet aí? Não tem nada. Ah, tá. Que aí ficaria fácil você estar comunicando. É, o menino quer que a mãe dele coloque agora. Mas é bom que vocês vão ver eles lá todo dia, a vida deles, como é que vai. Eles tiram uma foto, bota lá no Facebook, você vê. Pois é. É bom. Ele até mandou a menina procurar um computador para comprar. É, não, rapaz, dá um jeito. É bom mesmo. Você vai ver como é que você vai interagir mais com eles. Pelo menos eles estão longe, né? Mas você tá vendo todo dia. E tira uma foto lá do seu neto, bota lá, entendeu? Agora ele casou lá, aí já